inútil! Que tédio! Quero saber, e a dor para. É bem simples. Por que tem duas camas lá dentro? Saia da minha... Botei o dedo na ferida, não é? Quem você está escondendo? Velho e lerdo. Você jamais deveria ter vindo para Midgard. Então, quer tentar de novo? Você fala demais. Não vai falar? Ótimo! Talvez a pessoa que você mantém escondida naquela casa fale!
quando o Jim me disse. Eu só queria respostas, mas... Você! Você que ser orgulhoso. Não adianta vir com tudo pra cima de mim. Eu sempre vou voltar. Esse velho corpo vai ceder. Mas antes de acabar com isso... Quero que saiba de uma coisa. Eu não sinto nada. Você viu com os próprios olhos. Não pode me ferir. Nada pode. Essa luta é inútil. Seus esforços são inúteis. Não tinha que ser assim. Patético! Não pode me vencer! Eu não sinto nada! E você sente tudo! E mesmo assim, não canso de tentar! Não sou como meu irmão! Se tivesse me dado o que eu pedi, não acabaria desse jeito! Mas não! Vamos acabar com isso! Você não pode me vencer! Vamos lá! Sabia do meu passado? Como me acharam depois de tanto tempo? Vem. O que eu faço? Nosso filho não está pronto para levar suas cinzas até o topo da montanha. Fazer isso sem você.